Fala galera do Quebrando a Linha, 5 horas da manhã, acordando agora, cara de sono. Vamos pegar o caiaque do Felipe Ciotto e vamos para o encontro dos amigos caiaqueiros. Vamos galera, pegar o bichão aqui agora, 5 horas da manhã, o sol tá raiando ainda. Olha como é que tá bonito o mar. Feriado do dia 15 de novembro. Vamos nessa, galera. Por ser diferente, por ser fora do comum, me sinto um Jack Sparrow no século 21. Por não ser mais um na massa, por não ter me iludido, por deixar prevalecer esse meu sexto sentido. E se manifestou, eu sei que não foi à toa. E por mais estranho que isso às vezes soa, pode acreditar que a minha intenção é boa. Eu vou subindo mais degraus do que o Rock Balboa. Cedo mais um. Opa, quebrando a linha! Estamos aqui no Clube de Pesca! É Jojo e é Pizol. Aqui, calma aí, calma aí. Desculpa. Porra, é quebrando a linha! Qual a expectativa de hoje aí, que? Só pegar peixe, só isso, nada mais. E aí, Pizol? Fala aí. Hoje eu vou ganhar, hoje eu vou ganhar. É, são 5 troféus aí, do primeiro ao quinto colocado. Calma. Até a disputa vai ser só entre os quatro, que o primeiro já é meu. Valeu, galera! Sincero contra homens de ferro, eu vou com a força do meu verso contra o seu poder bélico. Sei que meu plano não é perfeito e nem onde isso vai, mas vou lutar até o fim igual o último samurai. Vivendo num país, sendo no flip, deixando todo mundo em pânico. É no verso mais profundo que eu procuro o ânimo. Eu sou focão MC, sou conhecido por lutar no silêncio dos inocentes. Meu grito vai ecoar. Muitos vão assistir, vão até pagar pra ver, não vão mais se esquecer. Muitos vão conferir, muitos vão repetir e as rimas decorar, vão tentar copiar, mas não vão conseguir. Não tem como fugir, vou ter que te falar. Sessão vai esgotar, nego vai aplaudir. Espalha por aí, acabou de estrear. É duro de calar, é duro de calar. Com licença, permita-me entrar em sua mente, hein? Não sou professor Xavier do X-Men. Se eu fosse, talvez adivinharia os números da Mega Sena e da loteria. Ainda assim, disso nada adiantaria. Se eu não tivesse amor no coração, nada seria. De forma simples, procuro viver o bem. Porém, não sou infalível como Alan Quatermain. Invado mente sem usar superpoderes. Peço magnéticos que mudam vários seres. Sem a pretensão de ser aplaudido, ser consumido. Não, prefiro ser compreendido. Sentimentos traduzidos no ato de rabiscar. Mensagem no caderno e um verso subliminar. Tipo outdoor, quando viu você já leu. De uma vez só já ouviu e entendeu. Percebeu que tem algo diferente. Palavras que correm no rio de água fluente. Abastece muita gente diariamente. Fundo de poços abertos constantemente. Só entende quem escuta e compreende.
da tarrafa. Eu quebrando a linha. E 80. Faz o sininho. Vou dar uma respiração nele. Ferrou um peixe ali, ferrou um peixe ali. Vamos lá, vamos lá, vamos acompanhar. Ferrou o peixe, hein? Ao vivo aqui, quem faz mostra ao vivo. Godinho 02, equipe Peixe Nozol na esquina aqui, ó. Vamos puxar o bitelo. Tá vindo, vamos ver o que é que... O Molinense não tá cantando não, hein? Tá cantando não. Mas tá com peso. Ah, ela tá levando a linha pro cantinho, olha lá. Vamos apostar? É uma sirioba? Eu tô apostando que é uma sirioba, igualzinha a outra que vem. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver se tá indo. É, bitela! Rapaz, bonita! É gordinho na área! Técnico. Família mata as tuas. Tira a foto aí. De 6,2 kg, mas ela é bebê, né? Porque um mero dá 300 quilos. Eu peguei e soltei. Beleza. Soltei na hora. O meu robalo foi capturado lá em Aracruz, lugar pouco conhecido aí pela galera aí. Só que o meu foi pra panela. E foi em duas muqueques, não sabia onde pega só. Pô, teve beijinho, Não botou a foto aí não, né? Botou. Mas é isso aí. Bom, o meu, eu só cheguei de manhã pra pegar esse robalo e ir embora. E levar a Coca-Cola pra eles. Falei, ó, 9 horas eu tenho que sair da água, que eu tenho compromisso. Cheguei lá, peguei o robalo, dei duas minhadas, na terceira peguei o robalo e vim embora. Sim. Mano, o Baiaco, todo mundo conhece a história, né? Foi difícil, viu? O Baiaco deu trabalho, viu? Eu acho... Se fosse eu, votava no Baiaco. Beleza. O
meu foi capturado na serra, o RM. Foi difícil também, o Brau Rio. É isso aí, 2,5 kg. Ó, conto com vocês aí pela votação. Meu peixe também foi capturado lá no, na serra, RM. Foi difícil, quase me derrubou do caiaque. Verdade. É isso aí. Aqui, galera, tô com o Pizol. Oi, tô aí. Eu, sou eu, Pizol Solitário. Quinto lugar solitário na pescaria de hoje, na brincadeira de hoje. Quinto lugar, medalhinha. Matei aí o solitário aqui, uma senhora prêmio. Também, por que você ganhou isso aqui? Do capa, desse, capa da semana. Capa, xarel, xarel das três. Aqui que legal, galera. Onde ficou? Como eu falo aqui, é quebrando a linha. Segundo maior peixe do ano, Robalão. Ó, o Robalão. Ó, o Robalão. Eu vou colocar no caiaque. Vou deitar aqui no caiaque. Valeu, galera. E é quebrando a linha.